Escola de Samba Gato de Dom Sucesso. Presidente Administrativo Marco Antônio Castro de Oliveira. Rafael. Fundação Escola de Samba a partir de 16 de fevereiro de 1999. Suas cores, azul e branco. Sua sede, Rua São Jorge, sem número, Nova Holanda, Bom Sucesso. Sua quadra no mesmo endereço. Enredo, Rio, a mais maravilhosa das cidades. O local da favela pode ser bonito, mas além da falta de higiene, às vezes há perigo de desabamento. Felizmente, a favela carioca é algo que tende a desaparecer de nossa realidade. O lema é demolir para construir. Sou um eterno apaixonado pelo Leblon. Pretendo terminar minha vida morando naquela terra. Eu me acostumei aqui, fiz vida aqui, criei filho, gosto desse local aqui também. Mas foi difícil gostar, hein? Eu sou do Leblon, nasci lá. É um lugar que quando eu vou, eu reflito, falo, essa terra aqui é minha. Ninguém pode dizer que não, né? Pelo menos esse direito ele não pode tirar da gente dizer, não, essa terra aqui é minha, eu nasci aqui, essa terra aqui é minha terra. Aquele pedaço ali, você vê lá aqueles arranha-céu lá hoje, aquilo ali não era pra gente, aquilo ali é da elite. Tacaram fogo e mandaram a gente embora. A gente saiu abaixo de fogo mesmo. Botaram fogo lá do dia... Dia 12 de maio, quando foi dia 29 de maio, eu mandei pra cá. Esse dia foi até um dia das mães. Esse dia que botaram esse fogaréu lá, que é o dia das mães. A favela lá era enorme. O incêndio foi acidente? Não foi acidente, foi proposital. Ali foi a propósito mesmo. A gente sentia que era propósito, porque você está vendo quando o fogo está apagando, de repente ele vai dar um pulo sozinho, vai subir lá em cima. A gente vê que quando joga gasolina, é claro que o fogo vai subir, né? Vai dar aquele pulo, vai subir, é o que acontecia. A gente tava vendo aquilo. Foi tudo descoberto depois. Que mandaram botar fogo porque o pessoal não queria sair, que tinha desocupado, né? Que a Marinha queria. Era se é verdade, se é mentira, né? A gente não sabe, né? Sei que eu tô aqui, mas cada um tá pra um canto. Né? Tutu, velha casa de guerra. Eu morava sempre no Macedo, nunca morei no outro lugar. Você veio pra cá direto? Vim direto, Macedo subindo pra cá. Não, mas na época... Nunca morei em lugar nenhum. De gente lá no Macedo chorava. Aí falei, eu não vou. Enchi a cara, bebi a cachaça, aí quando o carro chegou não adiantava. Eles mesmo botavam as coisas e desciam mesmo. Ia de manchando logo os barracos, pra não fazer outro, né? E a pessoa ia saindo e ia demorando no bairro. É. Depois que eu vim para Nova Holanda, eu tomei mais juízo, tive filho. Né? Antigamente eu não tinha filho, mas... Você teve quantos filhos? Aqui na Nova Holanda eu tive meus filhos tudo aqui. Mas você subiu, eu vim sem filho nenhum. Eu adorei, eu vim para Nova Holanda. Adorei mesmo, de graça. E daqui eu não quero sair, não. Eu morro aqui na Nova Holanda, mas não quero sair, não. Pô, onde eu perdi o cabaço? Eu moro até hoje. Me criei meus filhos aqui, eu vou sair daqui pra quê? Me conta. Thank you.
Quando o seu Francisco Mané veio da Praia do Pinto, quando pegou fogo lá e vieram morar aqui, surgiu esse gato. E eu não sei nem quem foi que escolheu esse nome do gato, senão. E o gato ficou toda a vida e o gato teve 7 vidas. Vem lá de baixo. Começou de um gato mesmo. Nego comendo o gato, mataram um gato do vizinho, nego comendo o gato e tomando cachaça, tomando vinho, cantando aquele samba e telecoteco pra aqui, telecoteco pra ali. E eu realmente não participei, entendeu? Da matança desse gato. E fiquei chateado com isso, tá? Fiquei chateado com isso, muito chateado mesmo. Eu não quero falar dessa história, eu não sei de nada dessa história. Ai, ai. Subiu a UERJ hoje, você deve conhecer, né? A UERJ, olha o tamanho dela, que tudo ali era barraco. E nós ali dentro da cidade era uma maravilha. Meus filhos nasceram tudo lá. Tudo nascido ali, no Largo do Maracanã. Ah, sabe o que a gente ainda pensou? A gente pensou que fosse pra fazer casa pra gente. Foi. Aí ele disse, olha, vai pro Caju. Vai pra uma tal de Nova Holanda que tá começando. Ainda nem tinha começado a fazer esses barracos. Tá? Suja. Entrar na casa. Ah, suja. Suja, não vou nem falar. Tenho até vergonha de falar. Quando a preta, era a minha filha mais velha, olha, quando ela começou a arriar as trouxas, tirar as trouxas de dentro do caminhão, as coisas tudo embarradas nas trouxas, que arriou dentro da casa, ela arriou minha roupa toda em cima de um monte de cocô. Tava tudo cheio de cocô. Agora tu presta atenção. A casa suja de cocô e sem água pra lavar. E sabe o que que aconteceu? Eu joguei a roupa, a trouxa de roupa toda fora. Joguei. Joguei tudo na maré. Mais de 50 novos conjuntos residenciais foram erguidos, proporcionando condições melhores a 35 mil famílias antes marginalizadas e vivendo em condições inumanas. Agora, vida nova sem favela. Vai cantar, vai cantar, vai cantar, vai cantar. Ao custo do progresso, né? Pra gente ver a nação subir, a gente tem que passar por certas coisas que às vezes a gente nem gosta, mas fazer o quê? A gente não pode, não consegue mudar. Eu me lembro muito bem dessas marcas aqui, eu não vou esquecer nunca. Eu nem me lembro de marca nenhuma. Eu me lembro que chegaram lá de repente, vai sair, encostou o caminhão, vão carregando tudo. Lembro de nada de marca. Foi coisa rápida, né? Foi surpresa, foi isso. É isso aqui mesmo, essa aqui é uma das marcas. É assim mesmo que começou isso aqui, ó. Isso aqui foi o primeiro início da nossa saída. Quando nós viemos pra cá, não tinha... Era água. Era água pura, não era aquele manguezal, não tinha casa. Eu cheguei e mandei lá pra Brasília e falei com a minha irmã que morava perto da praia. Janeiro de 61. 60? 61, tem 40, é isso, 43 anos que eu moro aqui. É isso. Vamos lá, meu amor, agora aqui. É. Isso aqui tá parecendo a principal, né? É amoroso. Olha o rola-rola que a gente puxava. O pessoal foi povoando a maré, foi fazendo as casinhas, pra te Não, primeiro não era o gato, era no Nilo de Nova Holanda. Mataram meu gato, foi depois, muito tempo depois. Até chegar aqui na quadra, o ensaio era aqui na principal, ali em frente à loteria do Tião. E era muito bom. Secava ali. Ensaio,
saindo no meio da rua, o gato já saiu com 2.000 pessoas. Saia no meio da rua. Nova Holanda, a nossa nova moradia, que o povo fala e irradia movimentos e alegria. O meu coração chorou quando soube que o querosene desabou. Vivemos há pouco tempo em um conjunto residencial, aonde a moçada é do samba e ainda não apresentamos nosso carnaval. Nova. Aí, bora. Antes tinha uma coisa assim, meio de bairrismo, quem era da Praia do Pinto, quem era do Macedo Sobrinho, quem era do Esqueleto, tinha umas divisões assim, uma rivalidade assim, até saudável, né? Era aquela coisa de dizer, ah, porque lá onde eu morava era melhor, porque lá era mais bonito, que não sei o quê. E o gato foi, assim, assumindo a cara da comunidade, porque uma coisa que eu acho interessante, o Unidos de Nova Holanda, ele pode ter tido a cara do pessoal do Esqueleto, né? E de algumas pessoas que vieram de outras remoções. Mas o gato, eu já acho que ele é assim. É a Nova Holanda com essa mistura toda. Nós tínhamos o ritmo do Salgueiro, que era tricutum, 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 tricutum. Então nós tínhamos muito ritmista que trazia aquele ripinique rápido, né? Aquela coisa rápida. Conforme até hoje nós temos essa coisa, né? E eles já vieram trazendo. A gente tem componentes na Vila do João, na Vila do Pinheiro, na Baixa de Santa Teresa, entendeu? Na Praia de Ramos, a gente tem componentes. Há pessoas que moravam aqui, que foram para lá e continuavam a desfilar aqui com a gente. Hoje as pessoas têm medo de vir. As pessoas hoje têm medo de vir. Quer dizer, hoje que nós estamos sozinhos aqui, se não tivesse esse conflito, essa confusão, o pessoal estava tudo integrado. A escola hoje, ela basicamente, ela é composta da Nova Holanda. E a escola, agora, ela é da Maré, que é a única escola de samba que tem do lado de cá. Como a Leme, como a Leme, ah, como a Leme, minha gente, Maleme para esse lugar. Você sabe o que é Maleme? Maleme quer dizer calma, não briga com ele. Como a Leme, como a Leme, ah, como a Leme, minha gente, Maleme pra esse lugar, Maleme pra Nova Holanda, pra Baixa do Sapateiro, para a Vila do João, Maleme lá pro Pinheiro, como a Leme, como a Leme, ah, como a Leme, minha gente, Maleme pra esse lugar, Maleme Parque Maré, pra Baixa do Sapateiro, Maleme Parque União, Maleme lá pro Pinheiro, como a Leme, como a Leme, como a Leme, minha gente, Maleme pra esse lugar, Maleme Parque União, pra Baixa do Sapateiro, Maleme Parque Maré, Maleme lá pro Pinheiro.